Ah, legal. Quando a gente vai gravar, descobre que voltou 20 anos atrás e é adolescente de novo. E aparece uma espinha. Salve, salve, meus amigos e minhas amigas! Sejam muito bem-vindos a mais este vídeo. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, onde quer que vocês estejam. Eu sou Matheus Menezes, esse é o Machado do Poder. Aí, galera! Quem foi que falou que a semana não pode começar na quarta-feira? É claro que pode, a minha está começando hoje. Tudo bem que a sua pode estar na metade, mas é um bom sinal, porque já está na metade para o final de semana, não é verdade? Então vamos que vamos, sem mais enrolação, que eu já estou atrasado uns 2 dias. Então você vai me parar lá para não destruir o mundo, porque hoje é dia de quê? De unboxing delicioso. Então fique aí do ladinho e você vem pra cá. Galera, hoje é dia de unboxing da nossa Nerd Loot aí de novembro. E vamos ver que maravilhas vieram aqui. Uma delas eu já sei o que é, porque já tinha sido falado nas boxes anteriores, né? Que temos aqui o Morfador dos Power Rangers. Recebemos todas as medalhas. Agora temos um morfador em mãos. Ai, mal posso esperar. Triceratops, tigre dente de sabre, tiranossauro. Ninguém quer ser o Ranger azul. Mas todas querem ser o Ranger rosa. Então vamos ver que maravilhas vieram aqui além disso. E também, se você não conhece a Nerd Loot nem a Anime Loot, link está na descrição para você conhecer e assinar. E tem um cupomzinho de descontinho aí para quem assinar na primeira box aí, que é sempre muito maravilhoso, né, galera? Mas antes de qualquer coisa, vamos para a nossa hora do print. Então vamos lá pro nosso ritual de sempre. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cheiro de caixa, então você vai ver aqui ao ladinho. O primeiro item já está saltando à vista, galera. Olha, temos um copo roxo. E por incrível que pareça, não é roxo não, é a tampa que é roxa, o copo é laranja. Mas o roxo me lembrou um outro copo que veio também ali na Nerd Luz, que está até aqui do lado com a minha aguinha do poder. Nerd Luz podia mandar de volta aquele copo do Quero, né? Rosa, porque o meu foi quebrado injustamente. Então vamos. Olha! Olha só que legal, galera. Estamos em clima ainda de Halloween, né? Ainda tá rolando festa fantasia, por incrível que pareça. Então olha só de que nós temos o copo. Galera, temos um copo escrito This is Halloween. Vocês sabem de onde é isso? Olha da onde que é isso. O Estranho Mundo de Jack, galera. Olha só que legal. Ficou bacana, né? Roxo com laranjado, né? Cor da abóborazinha do Halloween. Estranho Mundo de Jack, muito bom. Filmaço, animal. Pretendo pra essa época de Halloween, né? Halloween que é aí no final de outubro, né? Estamos em novembro, mas tem tudo a ver aí com o tema. Muito legal, muito bom. Mais um pra nossa coleção. Continuando, o próximo item que nós temos, galera, é outra insígnia da nossa liga Nerd Loot Pokémon aí. Então vamos de pertinho pro detalhe para ver o que é. Olha aí, galera, nossa insígnia do arco-íris aí, nossa querida amiga Erika e seus temíveis Pokémons de planta. Encheram um pouquinho de saco, mas conseguimos, fomos vitoriosos. Estamos cada vez mais perto de nos tornarmos um mestre Pokémon. Próximo item, meus amigos, que nós temos, olha só o que eu falei. Temos, é hora de morfar, galera. Nosso morfador chegou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. De que lado que eu abro? Tanto faz, né? Aqui. Temos aqui a base pra gente colocar ele. E, ah, meu pai amado. Galera, olhem o nosso morfador. Que coisa linda. Todo em metal. Lindo, lindo, lindo. Olha só. Muito bem trabalhado, muito bem acabado, com um espacinho aí para nossa moeda Ranger aí, né? Então vamos colocar aqui do Tiranossauro, né? Olha só, galera. Olhem isso. Que coisa linda. Aí você pode decidir se você colocar assim, ou se você quer colocar Might Morph Collection aqui do outro lado, né? Vai de você. Eu prefiro colocar, né, o lado do Ranger mesmo. Olha aí. Do Tiranossauro. Eu tenho outro aqui do Pterodáctilo. Olha aí, ó. Que legal, galera.
Olhem só como ficou maravilhoso, ficou perfeito, ficou lindo, combinou magnificamente, perfeitamente, galera. Continuando, temos a camisa, temos uma camisa preta. Vamos lá, eita, cor. Vamos ver o que tem aqui. Camisa Nerd Universe, maravilhosa. Um cheirinho delicioso de roupa nova. Vamos esticar aqui a estampa. Muito bom, galera. Olha, essa aqui veio complementar a nossa, né, nossa Liga Nerd Pokémon, mas também estamos em período de anúncio aí, né, de Detetive Pikachu, Pokémon pro Nintendo Switch. Então temos uma camisa aqui que vem a caráter para este tema. Olha só, galera, que linda. Olha só o que, que temos aqui. Que bacana. Bem legal aqui, ó. Nossos Pokémons fantasmas favoritos aí, ó, né? Queridos. Isso aqui lembra a cidade de Lavender, né? Lembra como é que era? A cidade de Lavender, o Gastly fazendo o terror na torre lá na galera, né? Temos aí um esqueletinho de Cubone, temos um Zubat carteira ali atrás, um Gengar, né? Muito legal, galera. Muito legal mesmo. Olha, linda. Combinou bastante. Ainda vem nesse galope do tema de Halloween. E ficou ótimo. Acho que combinou perfeitamente. Olha só. Olha aí. Nosso cemitério. Pokémon. Muito legal. Animal. Curti bastante. E o próximo e último item que nós temos, meus amigos, é o nosso Iron. Já dá pra ver aqui. Às vezes você quer um descanso no final de semana, quer ir para um lugar recluso, relaxante, isolado. E às vezes foi só um desvio no meio do caminho, repentino, inusitado, e te levou para um lugar silencioso, pacato, chamado Silent Hill. E malmente você sabia o que te esperava lá, galera. Temos aqui a fotinho, nosso Iron número 10 de 12, aí a base está aqui. E vamos pro detalhe, que meu Deus, cara. Esse aqui pegou no ponto fraco, porque Silent Hill é um dos jogos que eu mais amo, uma das franquias que eu mais amo, um dos jogos que já mais me deram medo quando eu era mais jovem, né? Silent Hill 1 e 2, 2 ainda é meu favorito. Olha isso, galera, temos ela, a espada, o facão, a Great Knife aí, do nosso querido colega, amigo da vizinhança, o cabeça de pirâmide, o Pyramid Head aí, de Silent Hill, meus amigos. Olhem que coisa maravilhosa. Já dava uma agonia quando você ouvia ele vindo arrastando isso aqui desde longe, que bastava um vapo disso aqui em você pra te deixar com 10 de vida praticamente. Então corre, filho. Tocou a sirene, começou a escurecer, só corre. Ah, meu Deus, galera. Olha que lindo os detalhes do cabo aqui, as marcas na lâmina, né? Mais uma vez, de parabéns, mais um Iron lindo. Lindo pra coleção. Muito bonito. Esse aqui, como eu disse, emocionou com força, porque Silent Hill é amor, olha. Se você gosta de jogos de terror, de suspense, e não curte Silent Hill, tá perdendo, hein? Não tá curtindo direito. E é isso aí, meus amigos e minhas amigas. Espero que tenham gostado demais este vídeo. E se gostaram, não esqueçam de deixar aquele like delicioso, de se inscrever no canal, de compartilhar com os amigos, hein? E também de dar a badalada do amor, pim, pim, no sininho do poder, para receber a notificação de vídeos novos. E como sempre, até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fiquem na paz.